Vocês, meus amores, como vocês viram aí, o Reginaldo já começou aí com a mão na massa, lá pintando a casa da minha mãe. E aí eu tô aqui na área da minha avó, daqui a pouquinho eu vou lá mostrar pra vocês como que ele tá lá se desenvolvendo lá na pintura. E aí eu quero mostrar pra vocês aonde que a Laurinha tá, gente. Agora é 11 e pouco da manhã e ela já brincou bastante e depois ela dormiu. Olha só, eu coloquei ela aqui, ó, no quarto da minha avó. Olha lá. E aí, como lá na casa da minha mãe o Reginaldo tá pintando, como vai começar a pintar ainda, né? E aí, por causa do cheiro da tinta, eu coloquei a Laurinha pra deitar aqui, ó. Olha só que gostosa. E aí, eu também não coloquei na cama, né? Porque como a gente não tá por perto, a gente ficou com medo dela cair. Então, minha avó colocou aqui esse colchãozinho aqui no chão, ó. Tá bem fresquinho, porque aqui tá bem calor. E aí, agora, então, daqui a pouquinho eu vou começar a fazer o almoço. Mas eu quero mostrar aqui que minha avó já tá me ajudando, né, no almoço, porque ela tá descascando uma abóbora cabotiã pra mim fazer no almoço. E eu até quero mostrar pra vocês, dar oi pro pessoal, vó. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, sabe por que eu mostro ela toda hora? Porque ela falou que ela ama aparecer nos vídeos, porque depois que ela assiste, ela falou que ela fica linda no vídeo, né? Mas eu sou linda. Você é linda o tempo todo, né? Sou linda o tempo todo. Você tá solteira, né? Tô solteira. Minha cama tá sobrando um travesseiro. A cama dela tá sobrando um travesseiro, gente. Vou deixar o WhatsApp dela aqui na descrição do vídeo. Brincadeira, gente, ela nem tem WhatsApp. Mas é isso então, ela tá adiantando aqui pra mim, eu vou começar a fazer o almoço daqui a pouquinho. A minha mãe, antes que vocês perguntem, gente, ela também acabou acordando cedo pro Reginaldo começar a pintar, então agora ela foi deitar um pouquinho. Agora, quando a Laurinha dormiu, ela curtiu bastante a Laurinha e ela foi deitar um pouquinho pra ela descansar um pouco. E aí então, agora eu vou mostrar pra vocês o Reginaldo pintando aqui. Olha só, ele já tá bem adiantado, gente. Nada, dá oi, pessoal. Cadê o bom dia? Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Passei um gesso primeiro, pra tampar os buracos mais fundos, né? Agora tô passando um rejunte pra fazer o acabamento e daqui a pouco pintar. Tava bem fundo os buracos aí, né? Eu até filmei no comecinho pro pessoal ver. Tava uns buracos bem cabulosos. Agora já tá quase no top, né, mãe? É. Aí depois você faz o quê? Depois tem que lixar primeiro? Aí eu dou uma lixadinha e depois pinta, né? E depois pinta. Aí não, gente. Duas mãos de tinta. Essa parede aqui, ó, ela é toda azul, tá vendo? E vai ficar tudo branquinho, olha só. Aqui essa parte também. Tem bastante detalhezinho pro Reginaldo fazer aqui assim, ó, tá vendo? Mas ele vai deixar tudo bonitinho. Gente, pra falar pra vocês que a Laurinha acabou de acordar. E aí a minha irmã pegou ela pra dar uma voltinha só pra mim poder terminar de fazer o almoço. E aí, vou só resumir pra vocês o que que eu fiz de almoço, gente. Eu fiz arroz, feijão. Aí eu fiz aquela abóbora cabotiã, né, refogadinha, que ficou uma delícia. Eu adoro essa abóbora. Minha mãe também adora comer abóbora cabotiã, por isso que eu fiz. E a Laurinha também ama. E aí, então, eu vou ali na cozinha agora, então, mostrar pra vocês tudo que eu preparei pro almoço.
O que eu queria mostrar pra vocês, meus amores, é essa linguiça, que é a linguiça que se chama linguiça cabo de rei, gente. Eu já até mostrei pra vocês no canal, mas há muito tempo atrás. Então, como chegou muita gente nova, eu queria mostrar pra vocês rapidinho. Eu só encontro dessa linguiça aqui no interior, gente. Lá em São Paulo, em Santa Catarina, eu nunca achei pra comprar. Então, toda vez que eu venho aqui, eu gosto de comer a linguiça cabo de rei. O original também adora. Aí, aqui, ó, tô descongelando uma outra linguiça que eu vou fazer também frita. Aqui, eu cortei beterraba, que eu vou estar fazendo, gente, um suco de beterraba com laranja, que eu vou dar pra minha mãe, e vou dar um pouquinho pra Laurinha também, que é muito bom esse suco. Aí depois eu vou estar só lavando o alface, e aí o almoço já vai estar pronto. Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês onde que a Laurinha tá, porque ela adora passear aqui na rua, ó. Tem uma sombra gostosa, tá ali com a minha irmã. Dá oi, Cacá! Oi! Dá oi, Yasmin! E ela tá lá passeando. Vem com a mamãe, amor! Olha só, gente, que gostosa a rua aqui. Tem essa sombra, e ela fica passeando. Vem dar um beijo na mamãe, quem acordou e nem deu oi no canal. Foi você que acordou? Você tá passeando, menina? Você não cansa de andar, não? Você tá andando? Dá oi pro pessoal, fala: oi, meus amores, tudo bom com vocês? Tchau. Tchau, filha. Feel like we're superstars, superstars. Paparazzi, flashing lights, so roll up the red carpet now, $1 million in the rise, we're aiming for the headlines, headlines, names written on neon signs, neon signs. Agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como que tá aqui na sala. Tá uma bagunça. Tá uma sujeira, né, amor? Mas explica pro pessoal por que que você teve que quebrar essas coisas aqui, ó. Olha só onde que é, gente. Olha só o jeito que tá. O tanto de buraco e remendo que o Reginaldo já tampou, gente. Nem me tinha fala. Muito buraco, olha só. Mas agora tá tudo tampadinho. Aí agora falta tampar aquele ali. Esse um daqui... Gesso. Ele teve que quebrar, gente, porque tava muito alto, né, meu reboco? Tava tipo uma bola ali, assim, ó, de reboco. Aí ele quebrou pra ele poder passar a massa e deixar rente, aí. É. Vai ficar rente pra ficar melhor, ó. Fica até ali embaixo ele reconstruiu, gente, a parte. Nossa, da porta, frente, ó. Ó, aqui tava tudo quebrado, ele reconstruiu tudo, gente. Aí falta lixar ainda, né, amor? Vai lixar e depois pintar. Vamos almoçar agora? Bora, tô com uma fome danada. Tá com fome? Comer uma... Uma serra. Eu acabei de dar comida pra Laurinha, agora falta você, minha mãe e todo mundo. Bora. Bora. Acorda, Reginaldo, você comer? Meu Deus, cara, a hora que eu mais amo na vida. Sabe o que comer? É comer, cara. E esse cabo de rei, tava com saudade do cabo de rei? Eu tava, sabe por quê? Ó, ah. Assim, ó, ó, presta atenção, esse cabo de rei, você faz assim, ó. Ó. Tá gostoso? Mas sabe o que você faz com isso aqui? Ah. Você chupa. Aí chupa, é a melhor parte, né? Você, Maria, experimentou? Experimentei. Tá gostoso? Uma delícia. Tava com saudade da minha comida? Tava. Eu só via, né, pelo vídeo e ficava na vontade. Na vontade. E agora matei a vontade. Aí sim, só comidinha saudável. Agora vou lá pegar o seu suco de beterraba com laranja. Você gosta? Gosto. Vou lá buscar. Quer um pouquinho também, mano? Você ainda tá chupando isso aqui? Pode trazer que a gente tá aqui, né, né, Dona? Nós comemos. Chupando a saquinho. Chupando. Você quer comer também? Menina, não fica não, eu tô despreparada. Não, pode filmar, pode filmar. Tá despreparada? Você falou que você fica linda no vídeo, agora você quer que não filme? Você fica linda de qualquer jeito, dona Carlinda. É, eu sou linda mesmo. Então, aí, tá pronto. Bom dia, meus amores. Tudo bom com vocês? Meus amores... Acordamos logo cedo, pra quê? Porque agora eu vou pintar, entendeu? Porque pintura não é só assim, pegar a tinta e passar na parede. Não, olha tudo que eu fiz aqui, gente. A gente vai mostrar pra vocês. Eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês todos os detalhes de tudo que o Reginaldo já fez. Meus amores, vamos começar então. Eu tive que raspar tudo aqui, ó. Raspei tudo, porque caiu, né? Raspei aqui, raspei ali, ali também caiu.
Aí eu passei um gesso primeiro, depois passei uma massa. Aí passei massa em tudo, fiz todos esses cantinhos aqui, gente, ó. Eu já até lixei, gente. Ó, eu já lixei, ó. Tá tudo rente, ó. Eu fiz tudo acabamento aqui. Consertei essa porta, porque essa porta tava só por Deus. Aí eu peguei, descasquei toda ela, a tinta, tirei toda a tinta, toda a casca dela. Passei um gesso aqui. Agora eu vou lixar, falta só lixar essa porta, essa e essa outra aqui. Aí eu vou lixar essa porta e vou passar tinta também aqui. Gente, vocês lembram desse buraco? Por que eu quebrei? Porque, gente, o reboco tava vindo assim, ó, tinha uma bola aqui, entendeu? É, eu acho que no começo do vídeo aparece. E aí eu peguei, quebrei tudo, ó. Deixei rente, eu já lixei tudo. Ficou bastante massa, né? Nossa, ali também, consertei de baixo. Agora é a hora da pintura. Agora então, bora pintar. Mãos à obra. Você vai tomar um cafezinho primeiro? Claro, eu sou filho de Deus. Então, bora tomar aquele cafezinho e vou começar a pintura. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. See no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up, don't wanna wake up. Meus amores, eu vim aqui pra falar pra vocês que amanhã a casa vai estar pronta, entendeu? É, a gente vai encerrar esse vídeo por aqui, porque não vai dar pra eu terminar a sala da mãe da Anne agora, entendeu? Por quê? Porque eu tenho que passar duas mãos de tinta, entendeu? Então, eu tenho que caprichar, tenho que pintar as portas, tudo. Então, amanhã a casa vai estar pronta e a gente vai mostrar logo no começo do vídeo pra vocês, tá bom? Sem enrolação, já mostrar. Sem enrolação. Fazer um tour completo pra vocês verem como vai ficar. E a Laurinha tá ali, ó. Olha só, dormindo. Gente, onde ela tá dormindo. Tá aqui muito calor. Tá tão calor, ó, que eu dei um banho nela, coloquei só a calcinha nela e a fralda, ó, e ela tá dormindo aqui, onde tá batendo um ventinho gostoso. Então é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, deixa aí seu like, se inscreva no canal, tá bom? Siga a gente no nosso Instagram, tá aqui na descrição do vídeo, ó. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bora trabalhar. Bora trabalhar. Without you, baby, without...